E aí galera, tudo bom com vocês? Bem, e olha só gente, que acabou de aparecer aqui pra gente, que é esse negócio aqui, ó, de 65%, ó. Nenhum copo está salvo, ó. Olha só, você pode ganhar 12 mil, ó. 12 mil dinamites, mas... Opa, gente, peraí. Bem, olha só. Olha só, mano, você pode ganhar 1.200 dinamites, mano, mas eu não tô afim de comprar porque eu já tenho muitas dinamites aí pra gente. Bem, gente, olha que eu desbloqueei aqui o tempo perdido do Ben. Né, que eu ia fazer um vídeo pra vocês, mas aqui o vídeo deu problema. Mas estou aqui de volta, tá? Então vamos mostrar aqui. Pera, vou fazer um corte aqui. Tá, gente, deixa pra lá. Vamos isso. Bem, o vídeo de hoje vai melhorar a casinha do Ben ao máximo. Bem, eu tô aqui com o meu personagem favorito, que é o Tom Múmia, mano, olha. Mas eu vou pegar o Ben... mas eu vou pegar o Ben pra trabalhar, mas... Vamos por aqui que aí é mais rápido. Então tá aqui, ó, o Ben aí, pra poder melhorar a casa. Que eu tenho só essas melhorias aqui pra fazer. Tudo bem, mas vamos lá. Vamos fazer essa parte aqui, casinha. Olha, mano, legal, ele colocou uma portazinha, né? Pra ele entrar, mas... Tudo bem, vamos melhorar essa parte aqui. Olha, mano, o que será que vai ser isso, hein? Ah, entendi, um balão, mano. Legal, vamos fazer aqui essa casa. Olha, legal, ele colocou os equipamentos dele aí, ó. O que mais? Vamos fazer essa parte de diamantes. Ó, que legal. Agora os bancos estão mais melhorzinhos agora. Vamos fazer o balão, mano, olha só. Caraca, mano, olha que legal. Acho que vai ser um balão, hein? É um balão, mano, de ar quente. Vamos fazer aqui. Ó, legal. Ele colocou um telescópio, uma cadeira e um guarda-sol. Que é pra ele poder se proteger do sol. Ok, tudo bem. Vou fazer de novo a casa, o balão. Nossa, legal. Agora ele colocou ar quente nele, hein? Vamos fazer a última melhoria da casa. Nossa, mano, legal. Queria ter uma barraca dessa, hein? Vamos fazer a última melhoria daqui. Ok. 74 multiplicador de pontos e... Bem, tem só essa melhoria que pode fazer. Tá. Bem, gente, eu não tô... Bem, mas eu vou deixar o próximo vídeo. Porque eu acho que no próximo vídeo vai ter... Essa próxima casa aqui que vai ser a travessia na neve do Tom. Que legal. Tá. Mas eu vou deixar o próximo vídeo. Gente, tá aqui, ó. Eu vou mostrar aqui a casa. Olha só, ele colocou uma barraca. Ele colocou uma barraquinha. Em cima dele ele colocou um telescópio, uma cadeira. Bem, aqui ele colocou... Ele colocou um balão de ar quente, né? Pra ele poder explorar. Ele também colocou dois bancos, uma mesa, 2 livros, um mapa e um rádiozinho, né? Pra ele poder escutar. Ok, vamos jogar um pouquinho. Vamos lá, gente, explorar aí o mundo dele. O mundo dele eu acho bem difícil, hein? Ô, gente, vocês já desbloquearam esse personagem já? Se você já desbloqueou esse personagem, deixa aí nos comentários que eu vou fazer mais vídeos do Coisa do Ouro pra vocês. Porque acho que o próximo vai vir o... Pera, gente, deixa eu fazer um corte aqui. Gente, se você já desbloqueou esse personagem já, comenta aí embaixo que eu vou ler, tá? Que eu vou ler os seus comentários, tá? Comenta aí embaixo se você já desbloqueou, hein? Esse personagem, que esse personagem é tão bonito, ó. Tem até roupa xadrez, ó. Peguei o aviãozinho, né, pra ele voar.
Mas era bom se ele tivesse ter... Era melhor se ele tivesse ter um balão de ar quente, né? Pra voar aí por aqui em cima. Mas pelo visto ele tem só o avião. Ele não tem um balão de ar quente pra voar. Mas tudo bem. Tudo bem, ele não tem, mas... mas dá pra gente poder explorar com o avião. Não vou pegar o avião não. Vamos continuar o jogo. Aqui, quando chegar no 10 eu vou ter que fechar o vídeo, mano. Tá. Sim, mano, a van do inimigo, ó. Eu deveria ter pegado bem de ferro. Mas vamos com o bem tradicional, né? Que acho que deve combinar também com o bem original também. Que nem o bem de ferro, né? Mas eu tenho já o bem de ferro, mas só que era pra ter pegado ele, mas que ódio, era pra ter pegado o bem de ferro. Deixa eu falar, quando aparecer essa fase do chefão, aí eu mostro pra vocês. Que eu ia mostrar naquele vídeo, mas só que eu não mostrei. Eu ia mostrar, mas só que não apareceu. Então quem sabe no próximo vídeo eu tento mostrar essa fase com o bem de ferro. Não sei, né? Se aparecer, né? Se não aparecer, ferrou. Então vou ter que fechar o vídeo. Nossa, falta só conseguir. Consegui, ó, 3 diamantes, 500 barras de ouro. Ok. Estamos aqui na cidade do Tom. Bem, o Ben já tá ao máximo já. Não falta nada dele. Bem, você já melhorou esse personagem ao máximo? Se você já melhorou ou nunca melhorou, comenta aí embaixo, tá? Bem, se você nunca melhorou esse personagem, não tem problema. Tá? Ó, estamos aqui na rodovia do Hank, que é aquele cachorro. Que é aquele cachorrinho branco. É a rodovia dele, né? De um deserto. É muito bacana, hein? Essa rodovia. Achei muito legal essa rodovia. Aqui tem umas bolas de pedra. Na travesseira neve do Tom, como vai ser? Acho que vai ser coberto de neve as coisas, sei lá. Tá, vamos ver, né? Como vai ser a travessia dele. Eu vou entrar aí no tempo perdido da Ângela. Que foi criado pela Ângela da Sorte. Que... Sabe, aquela Ângela da Sorte, né? Que tem aqueles cabelos. Que tem aqueles cabelos. Não, ela não tem cabelo longo, mas... mas ela é boa. A Ângela da Sorte. Bem, pessoal. Você já tem a Ângela da Sorte já? Você já tem? Comenta aí embaixo se você já tem a Ângela da Sorte, tá? Porque eu já tenho. Bem, pessoal, Tá, vamos bater aqui. Bom, gente, o vídeo vai ficar parando por aqui. Então, espero que tenham gostado. Clique gostei, se inscreva no canal. Essa foi a melhoria da Casa do Ben. Então, quem gostou, deixa seu like, clique gostei, se inscreva no canal. Compartilhe seu joinha. E fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui!